este, como dizer, murmúrio, este rosto virado para dentro de alguma coisa escura que ainda não existe, que se uma mão subitamente inocente a toca, se abre desamparadamente como uma boca, falando com a nossa voz. É isto um livro? Esta espécie de coração, o nosso coração, dizendo eu, entre nós e nós.